Pessoal, bom dia, tudo bem com vocês? Hoje, domingão, aqui após uma chuva, tô aqui para vocês fazendo aqui uma armadilha nova. Essa daqui é nova, ó, nunca foi feita. Achei ali um torno aqui bem grotesco mesmo. Fiz aqui, ó, um entalhe, pessoal, para colocar essa peça aqui, ó, com três lanças. Aqui eu tô usando banana, que é uma isca que é para pegar aí cutia, paca, javali, porco selvagem. Ok, pessoal? Aqui é uma armadilha com aqui três iscas, que é para poder mesmo instigar bastante o animal a querer mexer aqui na armadilha. Não esqueça de fazer o cercado aqui em volta, ó, de varinha de 40 a 50 centímetros. Senão o animal vai vir ali, ó, por trás, vai pegar aqui o alimento com a pata fora aqui do laço ou pelo lado. Aqui ele vai ter que ser instigado, ó, a vir, dar a volta e vir aqui pela entrada, que vai ser a sua única chance de caçada aqui, ó.
Ele vai dar a volta e vai vir aqui na frente. Ok, pessoal? Agora lembrando a vocês, ó, a corda aqui é só para demonstração aqui no vídeo para vocês. Na situação real, use cabo de aço, ok? Aqui a corda, o animal vai roer. A não ser que seja aí uma caça pequena, uma cutia, uma faca, ok? Uma preá, algum bicho menor assim, um coati, você consegue usar com a corda. Agora, numa situação real, faça com cabo de aço. E outra coisa, se você quiser mesmo aí fazer uma caçada de sucesso, faça aí umas 4 ou 5 armadilhas. Porque só uma pode ser que falhe, né, pessoal? Mas você tendo mais chances aí, mais 4 ou 5, a chance é maior de você conseguir a caça. Ok? Então agora eu vou fazer para vocês aqui a demonstração do desarme dessa armadilha, comprovando a eficácia dela para vocês, ó. Então vamos lá, o animal vai vir, ó. Ele vai vir instigado ali, né, querendo aqui o alimento. Então ele vai procurar a entrada, ó, vai vir aqui. Depois que ele entrou, pessoal, ele vai colocar aqui a pata. E a boca vai estar aqui, ó, já na altura aqui do alimento. Aonde ele vai focinhar aqui, ó, para tirar aqui o alimento, que tá bem firme aqui, ó. Aí essa peça vai soltar e vai prender ele aqui, ó, pela pata, pela cabeça ou pelo seu meio. E vai ser assim, pessoal, então, ó, o animal vai vir, ó, colocou aqui a pata, vai vir aqui puxar aqui o alimento, pessoal, ó. Ele vai vir focinha, ó, tá vendo aí? Ali vai soltar, ó, com facilidade, ok? Ele vai vir com força, ele vai mexer com força para tirar a comida, vai estar soltando ali, ó. E aqui você terá uma caça, ó, quanto mais ele se mexer, mais ele vai ficar pego, ok? Agora aqui, ó, para que não fique nenhuma dúvida para vocês, eu vou montar mais uma vez, ó. Observe aqui, ó, que tem as três lanças, ó. Essa daqui é nova, eu tô fazendo para vocês. Coloca aqui a isca de novo, ó. E encaixa ali, pessoal. Olha só, encaixa com muita facilidade, ó. Uma armadilha mesmo fácil de montar. E certeza aí você vai conseguir uma caça com ela, ó. Aqui já tá armado outra vez, ó. Abre bem o laço, faça um laço maior. Aqui é só pro tutorial, ó. Mas faça um laço maior, usa um açoite bem alto e faça um laço maior. Então vamos para o segundo desarme, ó. O animal vai vir mais uma vez, ó. Vai mexer aqui para pegar aqui o alimento, pessoal, ó. Observe aí, ó. Viu? Com muita facilidade, ó. Cair aqui mais um animal na armadilha. E você teria uma caça para estar sobrevivendo numa situação de emergência, ok? Agora, se você chegou até aqui, pessoal, eu já peço que curta, compartilhe, se inscreva aí no canal, ative o sininho de notificações, assim o YouTube vai entender que o canal tem relevância, ok? E vai jogar para mais pessoas que gostam desse tipo de conteúdo. Então é isso, pessoal. Até o próximo vídeo.